Who's that? Those clothes. Could she be? A black mask? Wait, is she the one Madarame and Kaneshiro were talking about? So, she's the reason for all those people going brain dead? It was a girl this whole time? Are you the one who has been following us? Say something, damn it! Enough of your misunderstandings. Mona! You're okay! Long time no see, Panther. Hasn't been that long. If you came for the treasure, you should just go home with your tail between your legs. Actually, we were looking for you. The treasure will be taken by me, and this... this beauty thief! Beauty thief? I'll have you know she's a persona user, too. My name is Beauty Thief! She really called herself that? Any tension that was in the air has just gone out the window. We will take the treasure! Mona already said that. You are not qualified to be Phantom Thieves! Do you even understand what it means to be a Phantom Thief? An admirable Phantom Thief is... Yeah, tell them! You! What do you think it means? That's no good, I say! Enough with the idle chit-chat! You started it. Mona, who the hell is she? Wait, I'll fix this! You! Me? Learn to take a hint! Huh? And you, you're very vulgar, and very stupid! What? What was it again? You came all the way here just to say that. I don't know. Kinda feels like she ain't dangerous at all. We will take the treasure! You already said that. We don't have time to chat. No point. It won't open. Don't underestimate us. Behind you! Here they come. Snap out of it! We need to go! We'll meet up later at our usual spot. Let's hurry! Bet you're tired. That was quite rough. I haven't felt exhaustion like this since I first awakened to my persona. What have you been looking at all this time? Sorry, I just didn't want to stand around and wait. The burglary at Okumura Foods is circulating the news again. Ugh, damn it! Why'd they keep coming after only me? It's all because Little Miss Beauty Thief opened that door! That door most likely had a biometric authentication lock. So how'd she get it to open? I wonder who that girl could be. We were told that she's a persona user, correct? Do you believe it's true? Well, she did look like one. Did Mona betray us? I want to believe that too. I don't think he's betrayed us. If he had, it'd make more sense for him to directly threaten us.
such as exposing our identities. Either way, how the hell's Morgana related to that beauty thief? Considering her tone and physique, she looked about our age. I feel like I've seen her somewhere. For real? Where at? At school, I think? Wait, what? But now that you mention it, I feel like I've seen her too. Is she a student of Shujin? I just feel like that's the case. She did have a mask on, after all. The registry in the student council room has photos of every student. Let's check them all tomorrow. If we can figure out the identity of the beauty thief, that may help us regain contact with Morgana. Futaba and I should further probe into Okumura Foods, then. It'd be best if we investigate how sudden mental shutdowns are connected to them. We're gonna take them down. Agora estão começando a esquentar online. O pessoal tá pedrejando o Okumura Foods. Aparentemente eles têm usado ingredientes de baixa qualidade comprados no exterior. Além disso, qualquer empregado que fosse suspeito para o Okumura foi demitido sem razão. Isso junto com as misteriosas mortes dos rivais da companhia dele. O que é isso tudo tão de repente? As coisas estão começando a pegar fogo. Embora eu não tenha entendido bem como tudo isso começou. As pessoas também estão vindo atrás de nós. Eles acham que nós deveríamos nos apressar e puni-lo. Ah, não se preocupa com isso. Cara, japonês nesse jogo é muito chato. Tá? Não se preocupa com isso, Anne. Não liga pra eles. Você tem um coração de ferro. É difícil não se preocupar. Embora as coisas não estivessem assim até alguns dias atrás. É verdade, cara. Aconteceu muito rápido. Como assim? Será que tem algum sabotador dentro da companhia? Qual é? Nós temos ainda mais motivos pra acabar com o Kumura agora. Podemos mesmo aceitar isso como a verdade? De qualquer forma, nós precisamos fazer algo quanto ao Morgana. Aham. Enfim, vejo vocês amanhã. Cara, isso tá gerando muitas dúvidas. Eu tô adorando o caso do Kumura. Junto da Birutif e do Morgana. Cara, isso tá demais. Bom, eu não sei quanto a vocês, mas eu acho que já deu pra perceber que eu tô muito animado com esse jogo. Você checou o fansite? O Okumura tá no topo da lista. Uou! O chefe da Big Bear Burger? Por quê? Aparentemente, ele trata muito mal seus empregados. Ele nunca paga hora extra e ainda assim, eles trabalham tanto que um deles até morreu. Eu também ouvi dizer que um dos seus empregados que estava estressado com ele tacou lixo na entrada da companhia. Tem muitos rumores terríveis sobre eles, incluindo que eles atacam seus competidores. Eu comi lá ontem! Eu nunca pensei como eles faziam tanta comida sair por tão barato. Eu espero que nada ruim esteja misturado nela. Cara, eu tenho que te apresentar o McDonald's. Cara, eu odeio como o McDonald's trata os funcionários e a comida como eles fazem. Eu não como lá há anos. Na verdade, a única coisa que eu tomo lá é o Top Sunny. O Top Sunny de fruta vermelha deles é... Quem é que se chamaria de Beauty Thief? Ou Bella Thief, como eu tô traduzindo. Eu aposto que o Morgana fez ela dizer isso. Ainda assim é algo estranho de se dizer, mesmo sendo mandado a dizer. Além do mais, ela mentiu sobre poder usar um persona também. Nós não sabemos se isso é de fato uma verdade. Mas nós não vimos ela usando um. Não importa como você coloque isso, é totalmente uma amadora.
Eu não sei quanto a isso, Ryuji. Eu não baixaria minha guarda se fosse você. Ela pode fazer uns bolinhos muito bons. Eu não acho que não temos que nos preocupar com isso, cara. Não podemos levá-la na brincadeira. Ela tem a Morgana do lado dela, se lembra? Eu concordo com a Futaba. Ao menos, eles estão um passo na nossa frente. É verdade. Uma amadora não conseguiria abrir aquela porta. Eles claramente sabem de algo que nós não sabemos. Nós precisamos descobrir a identidade daquela garota mascarada. Ah, cara, eu tô querendo tossir já há uns 5 minutos. Eu não tô conseguindo. Oh! Man, this girl's hot! Ah, but she's younger than me. Ryuji! No way! She's the same age as me? She looks like my dad's friend. Get back to work. Why don't we take a break? It's no surprise our concentration is waning. Even if it's only the female students, there are easily hundreds of them. They're all starting to look the same to me. Think we can really find her? You can say that again. Hmm? This girl! Haru Okumura. Okumura? Wasn't the beauty thief like this too? Especially the fluffy hair. That's gotta be her. It would also explain how she got past the door's biometric reader. This may be worth looking into. But why was she at the palace? We could just make her spill the beans herself. She may have already gone home for the day, so let's try tomorrow. I'm gonna lock up. I'll see you all tomorrow. Myself yet. I'm Haru Okumura, correct? The only daughter of Kunikazu Okumura, CEO of Okumura Foods. Care to explain why you are inside your father's palace? Oh, so that's where we met. Wow, you figured it out in just a day. You looked really good in that biker gang outfit. Let's not talk about that. So, why did you become a phantom thief? My father's highly regarded as a manager, but I had various doubts about him. Things have grown quite serious lately. That's why I want to make amends, even though it may only be for my own satisfaction. But I wonder if this is just running from the problem. Where did you meet Morgana? It was pure coincidence. I found a lonely-looking cat in front of our office building. And that was Morgana? Mm-hmm. And when I followed him, I ended up in the metaverse. There's no way for me to change my father's company. But if I became a phantom thief, I thought I'd at least be able to change him. Isn't there any way we can work together? I can't cooperate with people who don't know what they want to do. What you're doing is unnecessarily causing a stir among the public. Besides,
The Phantom Thieves who should be helping the weak are not helping their own teammate. I just want my father to atone for his crimes. And help Mona-chan, who gave me a chance to do just that. But aren't our objectives the same? It'd be better if we were... No, thank you. I will do this with Mona-chan and him alone. She hit quite a sore spot. We don't know what we want to do, huh? It seems getting her cooperation won't be possible. Let's consult with the others on our next move. We shouldn't ignore Morgana either. I'm home, Father. Drive them away. That's right. Make it a priority. I finally get a foothold into politics and this happens. Phantom thieves? Huh. Did the media ask you anything? No, not at all. What's this about Phantom Thieves? It seems I'm ranked first on the forum of these so-called Phantom Thieves. Is it because of the news coverage? It's jealousy of the successful. Nothing but the barks of the masses who lack the resolve to sacrifice what's needed for their well-being. Both the young and the old are overjoyed with some foolish idols. This country has no future. What if they do exist? What if these Phantom Thieves really can steal hearts? Are you still having doubts about me? No. More importantly, I hope things are going well with that young man. Yes, Father. Very well, then. He may not seem like it, but he's still the son of an influential politician. Be cordial with him. He'll eventually become a necessary connection for this company. Or rather, for me. I understand. I will do the best I can. Good. That's how a daughter of Okumura should be. Ei, eu achei vários comentários esquisitos no website do Mishima. Hã? Eles todos estão falando sobre termos resolvido pedidos que, na verdade, não completamos. É, provavelmente só uma piada. Espero que... Mas esses pedidos foram de fato resolvidos. Alguém deve ter ido em momentos além de nós. Pra quê? Eu acho que é o Mona. É, tem que ser, né? Eu concordo. Provavelmente ele está levando a Birutif com ele. Deveríamos dar uma olhada nisso. Eu pensei em persuadir a Okumura na escola, mas ela tem me ignorado. E como é que nós vamos fazer isso, então? Nós iremos entrar no Mementos. Oh, boa ideia, Makoto. Inteligente como sempre. É melhor irmos atrás deles do que ficarmos sentados esperando. O método é de fato um clássico, mas é uma aposta segura. É, eu acho que é melhor do que acabarmos encontrando com eles aleatoriamente. Eu irei levar todos os salgadinhos sem professores pra me impedir nessa viagem de campo. Bem, por que não damos logo um jeito nisso? Vamos fazer isso amanhã. Ok. Acho que o Ryuji é o que tá mais animado pra isso. Talvez ele tá louco pra ir pro Mementos e dar uma surra nas Xeras. Enfim, eu vou terminar esse episódio por aqui. Eu sinto muito pelos episódios não estarem tão longos de 30 minutos e tudo mais. Eu tô me esforçando pra postar diariamente, vocês já sabem disso. Eu tô... amando nos comentários. Vocês estão me dando tanto apoio. Eu tô ficando muito feliz com o andamento de todos os vídeos e tudo mais. Então, eu só posso agradecer muito a vocês. E eu espero poder estar
trazendo o melhor de mim pra vocês. Muito obrigado mesmo, pessoal. Então, eu vou me esforçar pra poder manter mais tempo de episódio diariamente. Vai ser difícil, mas eu vou me esforçar, eu prometo. E é isso. Espero que vocês tenham gostado desse episódio também. E vejo vocês no episódio 94 de Persona 5.